Gente, muita gente está passando fome nessa pandemia. E não tem dinheiro para colocar comida em casa. Está faltando muita coisa, está faltando até gás. As pessoas não estão conseguindo comprar gás. Tem gente que mais de um mês sem comprar gás. Bom, um grupo de voluntários está tentando ajudar. E a gente vai mostrar esse trabalho agora. Roda. Josiane está preparando com muito amor o almoço da família. Ela e os quatro filhos estão com fome, mas não há comida suficiente. Na despensa só tem arroz, feijão, açúcar e mais alguns alimentos que vieram de doações. A família está sem renda. Eu vivo só com o Bolsa Família e a ajuda das pessoas, né? E além de ter que lidar com a fome, a diarista desempregada ainda tem medo de perder a casa que conquistou em um programa social. A casa fica em Sarandi, onde ela mora com os filhos. A parcela custa R$ 25,00 por mês e ela não tem o dinheiro para pagar. É difícil, né? Para qualquer mãe, né? A história da Josiane não é a única. Centenas de famílias paranaenses estão com dificuldade para colocar alimento dentro de casa. Às vezes perdeu o emprego, perdeu a renda e não consegue mais pagar as contas e muito menos fazer compras no supermercado. A dona Valquíria, por exemplo, não tem gás. E aí ela está usando um fogão improvisado no quintal para cozinhar o alimento da família. Um botijão de gás é quase que impossível. Verdade, está caro, né? Está R$ 100 o bujão. Está difícil. A crise econômica agravada pelo coronavírus fez disparar os pedidos por alimentos em igrejas de Maringá e região metropolitana. Somente na paróquia Nossa Senhora da Esperança, que atende vários bairros de Sarandi, os pedidos mensais de cestas básicas subiram de 120, antes da pandemia, para mais de 400 famílias por mês. Nos bastidores, grupos religiosos e paróquias fazem um trabalho silencioso. Eles separam alimentos que são entregues diretamente para as famílias. Todos os dias, pessoas sem renda, que estão desempregadas, procuram a paróquia para buscar alimentos básicos, como banana, por exemplo. E aí, filas e mais filas se formam do lado de fora da paróquia, ó. São todas pessoas precisando dessa ajuda. A Daniele garantiu frutas para os filhos. A gente percebe que eles já saem daqui comendo, né? Comendo, aqui não tem brincadeira, eles comem bem. O padre atende um por um na fila. Toda necessidade é anotada e a igreja, de alguma forma, vai ajudar. No balcão, dentro da paróquia, o padre mostra uma grande quantidade de fichas e anotações. São de pessoas que têm fome. Desde que iniciou a pandemia, a gente elaborou uma ficha com os dados que consideramos importantes para poder ter o critério de atendimento. E aqui elencamos os dados das famílias. Depois dela ter esse pré-cadastro, a gente passa para o computador e coloca por bairro e por rua próxima, porque daí as cestas são entregues pelos nossos voluntários. No final de semana, então a pessoa chega aqui, o voluntário de carro, pega essa lista, coloca as cestas e as doações que nós temos e vai em direção a essas famílias atendê-las. Com igrejas vazias e missas suspensas, a arrecadação de alimentos despencou e a demanda não para de crescer. Padre, hoje vocês têm quantas cestas básicas aqui disponíveis? Nós temos 80 cestas básicas e ainda temos mais de 260 famílias para atender. Ou seja, não tem para todo mundo no momento. Não tem para todo mundo no momento. Então, nós estamos aguardando ainda a resposta de alguns colaboradores para que a gente consiga, então, fechar esse quadro para atender todas as famílias que nos solicitaram ajuda. E para levar comida aos mais necessitados, as igrejas católica e evangélica se uniram para arrecadar e compartilhar alimentos em Sarandi. Um vídeo foi divulgado nas redes sociais. Fome não tem nome. Fome não tem idade. Fome não tem cor. Fome não tem religião. Faça sua doação. Generosidade, amor e acolhimento sem julgamento estão se transformando em gratidão. Eu agradeço, né, ao padre e a comunidade, né, que está dando essa força para a gente. Né, pra... Que Deus abençoe a todo mundo e continue assim para nós todos. Agradeço a Deus, primeiramente, e abaixo de Deus, a caridade que vocês estão fazendo para mim. Deus abençoe, com paz e saúde e um bom coração dado por Deus e Nossa Senhora.